Gotta find that inner peace while the sun's shining. Bem verdinho e saudável. Muito bonito. Mais um ataque. É lá, este é grande e não parecia. Que bonito, Achigã. A spinner a marcar posição. Interessante. Bonita captura. Aí está mais um. Vamos já libertá-lo, que ele precisa de crescer. E assim, bastante cansado, mas satisfeito, terminei o meu dia de pesca. Estas pescarias são boas para que nos lembrem que o pescador nunca deve desistir.